E a terceira técnica é sobre o uso de trilha sonora e efeito sonoro também. Essa técnica tem o intuito de engrandecer cada vez mais ainda o vídeo. E o vídeo ele não é só a imagem, o vídeo também é muito o áudio também. Não só de narração, não só de trilha sonora, mas tudo isso junto. Narração, trilha sonora, efeito sonoro. E o efeito sonoro ela se encaixa praticamente em tudo. Se você já ouviu falar, por exemplo, de Foley, você sabe que tudo tem um som, tudo tem um barulho, até o silêncio tem um barulho. E essas coisas que fazem o vídeo também serem muito diferentes quando você coloca e quando você não coloca. A diferença, basicamente, a gente só consegue entender quando tem esse contraste, né? Quando é um vídeo que tem e quando é um vídeo que não tem. A gente fica nessa de por que está faltando aqui, será? Mas são esses pontos, são esses detalhes. Então vamos agora montar aqui na nossa trilha, no nosso vídeo. Eu peguei algumas trilhas e alguns efeitos sonoros também, só para fazer essa exemplificação aqui. Então eu tenho aqui duas trilhas. Vamos dar uma olhadinha nelas. Vou ver o final também. Legal, legal. Vamos ver a segunda. E não tem como, você faz a escolha de efeitos sonoros e trilhas sonoras montando o seu vídeo, sentindo o que é necessário para complementar cada vez mais. Então não tem muito que você faça assim de sopetão, de tentar fazer rápido, de qualquer coisa, de ter um atalho. Não, tem que ir vendo o que fica mais legal, o que fica melhor e ir seguindo. Simples assim. Eu vou utilizar a primeira música aqui. E aqui a gente já começa com um detalhe que eu tenho aqui no meu vídeo, vou deixar ele até mais curto aqui, tirar essas partes iniciais. Vai ficar aqui com 10 segundinhos, beleza, é uma coisa que eu quero. E agora eu tenho um problema aqui, eu posso fazer só um corte e diminuir aqui minha trilha sonora. E ele vai acabar no seco assim, vai acabar chato. Eu vi duas coisas aqui, que eu não posso fazer isso com a minha trilha sonora e que eu tenho que ter mais takes, porque essa música tem um BPM, tem um ritmo maior. Então eu vou voltar aqui, dar um Ctrl Z até voltar todos os meus takes, mesmo que repetidos, eu vou deixá-los ali. Vou dar mais um espaço aqui e vou fazer 15 segundos talvez, não, deixar 10 mesmo. 10 segundos de vídeo final que eu quero. Que era como estava ali antes, deixar marcado aqui com in e out, e vou aqui em áudio essencial, se não tiver aqui em janela, áudio essencial, e vou deixar minha música aqui com 10 segundos utilizando essa ferramenta legal aqui, ó. Eu venho em música, clico em duração, ativo ela e em remixagem, ela tem aqui 1 minuto que eu vou mudar para 10 segundos, dou um enter, ele vai pensar, e depois que ele pensar, ele já vai puxar o mais próximo possível. Então ele ficou ali 10 segundos do jeito que eu queria, só que ele passou para dar o looping certo da música. Então vamos ver como é que ficou agora. Muito melhor, não é? Então eu vou ajeitar aqui o meu vídeo para ele ficar nesse ritmo, nesse tamanho. Ele ficou aqui com 12 segundos. Minha música tá perfeita, tem um começo, um meio e um fim. Não tá quebrando a batida, não tá nada. Então eu vou ajeitar aqui agora os meus clipes. Nessa batida eu vou trocar e vou puxar pra cá. Novamente. De novo. Opa. É isso aí, já deu para entender como é que eu quero fazer. Coloquei minha trilha sonora. Eu vou agora mexer no ganho dela e deixar com -9.
Já não tá estourando, mas ela ainda tá alta. Eu quero que ela fique... Eu vou aumentar, na verdade, de novo aqui as transições e vamos dar uma ouvida aqui, vamos ouvir. Tá, tem mais coisas, mas eu vou ainda diminuir um pouquinho, vou balanceando um pouquinho por vez, mas agora eu vou fazer a utilização também dos efeitos sonoros para já ir impactando e aí conseguir aumentar e diminuir o que for necessário com todo mundo junto. Vou deletar esse aqui. Eu tenho esse aqui que é vento. O vento, eu vou cortar um pedaço dele. Beleza. E vou utilizar aqui no búfalo. Só um pedaço. Adiciono ali e dou um Shift D. Vou dar um Ctrl Z aqui. Um Shift D, ele já coloca as transições pré-definidas, né? Transição padrão. Então, beleza. Vamos pegar os próximos aqui, que eu tenho... Se eu aumentar o take aqui, ele não tá aparecendo, eu posso vir aqui e colocar para ele aparecer o nome do áudio, ó. Lake, então Lake, um lago e birds, pássaros. Então temos lagos e pássaros. Lago. Errei. Aqui são pássaros. Aqui. E o lago do lado. Aqui. E aqui assim, tira aqui. Aqui ele já tem um fade dele mesmo, que eu vou deixar iniciando um pouquinho antes de trocar o take. Subir aqui tudo um pouquinho para eu ver um pouco melhor todos esses áudios. E agora sobrou o elefante. Vamos ouvir aqui. Adicionei o efeito à minha pasta e trouxe ele para o nosso projeto. Então agora eu vou puxar e vou colocar ele aqui no elefante. Aqui. Vamos ver como é que tá até agora. Aqui também tem um lago, eu posso adicionar novamente e vou mexer aqui, ele ficar um pouco mais baixo, esse volume aqui, ter menos decibéis. O elefante também ter menos 6. O vento deixar mais suave também. Na verdade, esse aqui eu vou mudar a música. Eu peguei aqui a caneta e vou diminuir bem aqui ó, o início dele. Já ficou bem mais legal, já dá pra ver que tem vários efeitos, várias coisas aqui unidas e trabalhando juntas e tem que ficar mais harmônico, então é por isso que eu começo a aumentar e diminuir o volume de cada coisa, do efeito sonoro, da transição, da trilha sonora e assim por diante.